acredito que vai dar certo agora. Olá pessoal, nesse vídeo eu mostro Shangri-La. É um balneário show, hein? Vale a pena conhecer. Mostro também Mercado do Peixe, a Lida de Pescadores. Ó, vamos para a Lida hoje, hein? Caranguejo do Índio, que está na Praça Central. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha, vamos conhecer Shangri-La. Thank you.
Olá, pessoal. Você sabia que Pontal do Paraná tem 48 balneários? Sendo Shangri-La um deles. Hoje com toda uma estrutura igual a uma cidade. Tem uma praça central onde encontra-se o caranguejo Sá. Isso mesmo. Aquele caranguejo do índio que nós estamos falando. Achamos o caranguejo do índio. Uma obra do índio artesão. É isso, índio artesão. Que representa um crustáceo típico da região. É uma iguaria muito consumida. A escultura mede 10 metros de largura e 2,75 de altura. Shangri-La está distante da capital paranaense 100 quilômetros. Sua economia está relacionada no turismo, que emprega a maioria da população. Também em baixa temporada, caracteriza pela pesca, festa da tainha, do camarão e o famoso camacho, que é a festa do camarão com chope. Tá ok? Gostou do vídeo? Continue assistindo aí. E antes que você esqueça, faça a sua inscrição, deixe seu like, tá ok? O seu like e a sua inscrição vai ajudar muito o canal. Vamos nessa então. Vamos continuar olhando. Tem o mercado do peixe e olha, tem a lida dos pescadores. Vamos nessa, vamos dar uma olhadinha lá. Bom, pessoal, a mosca é inevitável, mas quem tem uma pet balançando não precisa ficar banando, tá ok? Legal, né? Boa ideia. Chegar mais tarde. Aí é 4 quilos de inteiro ou 4 quilos já de filé? Eu peso ela aqui, ele vai tirar 4 quilos.
Antigamente era no braço o troço, hoje é tudo no trator. Tem que ser, né? Isso é uma evolução. Agora vai. Tá bom. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai indo aí, vai indo aí. Vai passar na RPC? Vai. Mais um barco. Ah, vamos de volta. Vamos de novo.